Fala galera, o Russell aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez estamos aqui novamente no Vale Encantado. Eu já liberei aqui os três galimimos para esse episódio. No episódio anterior não tinha liberado porque a gente tinha colocado, né, os anciões juniors, que aliás estão aqui, corre, eles estão perto ali do Ceratossauro. Eles têm que fugir daqui, saem daqui anciões, vocês são os filhotes prometidos. Tem três aqui, mas o quarto eu acho que ele tá aqui, ó. Ele tá afastado dos outros, coitado. Ele tá aqui sozinho, não sei o que ele foi fazer aqui. Será que ele foi tentar ganhar alguma sabedoria, como o ancião fazia, né? De ficar sozinho? Não sei, vamos ver ali, vamos ficar de olho nele. E aqui estão os outros galimimos, eu já liberei os três. E também temos agora, para esse episódio, a pedidos de vocês, os Velociraptors. Vamos nomeá-lo então aqui o Júpiter, o Saturno, Urano e Vênus. E vão ser aí o nome dos nossos Velociraptors. Já vou liberá-los aqui também. E também, pessoal, eu troquei agora o nome de um dos Brachiosauros para Aquila, que é o nome que vocês pediram também. Eu só deixa eu achar aqui, peraí. Deve estar por aqui. Aqui tá o Aquila, ó. Ele tá aqui de boa, tomando água na dele, tranquilo. E aqui temos um abate também. A caixa fêmea, pelo que parece, ela ainda tá brigada com o Croc. Até vou dar uma olhada aqui por cima, deixa eu ver onde é que tá o Croc. Croc, cadê? Aqui tá o Croc, ó. Na verdade, eles estão meio que juntos. Olha, eu acho que eles se acertaram. Eles estão aqui próximos uns dos outros. Antes eles estavam bem afastados, né? E agora estão aqui, parece que caminhando juntos até, ó. Ih, rapá! Será que vão conversar? Ah, não acredito. Eles vão brigar de novo, é sério? Ah, não. O casal aqui não gosta de ficar próximo um do outro. Ó, a fêmea gritando, né, pro macho, como sempre na vida real também. Capaz, brincadeira. É mentira! Ah, mas ela tem um temperamento forte, isso a gente tem que afirmar. Tá, deixa eu dar uma olhada aqui. Agora o Croc ali, né, recebeu ali o xingamento da fêmea. E agora tá, de novo, ele tá sozinho, acabou dormindo até, quer descansar agora. É muito estresse. Tá, vamos olhar aqui os outros, vamos ver. Opa, já tá o pessoal saindo aqui. Azar, já vamos nomear então. Vamos pegar o Alpha e chamá-lo aqui de Júpiter. Júpiter. Aí, ó, Júpiter. Já temos aí um, pelo menos. Vamos nomear os outros agora. Ah, tem uma coisa que eu quero mostrar pra vocês antes de nomear aqui os nossos Velociraptors. É que, devido à seca, olha o que aconteceu. Aqui não tem mais água, aqui também não. E aqui também não, dá pra ver também que a água começou a recuar um pouquinho aqui na parte de cima também. Mas já está aí criando alguma seca, será que vamos ter grandes períodos de seca aí? A gente pode ver que nem tá chovendo mais, pelo menos agora. Opa, um galimimo só é batido aqui, vamos trocar o nome, aproveitar que ele tá aqui, né? Saturno, pronto, esse aqui é o Saturno. Temos então já o Saturno. É o Galimimus que ele abateu? Deixa eu dar uma olhada. É um Galimimus. É o Saturno. Olha onde é que tá o ancião aqui. É o Saturno. Agora o Urano, que a gente vai botar aqui. Urano. Aí, ó. Urano. E agora o último será o Vênus. Aí, ó. Temos o nosso Vênus. Vênus, Urano, Júpiter e Saturno. Saturno tá afastado aqui dos outros. Ele foi caçar por isso. O ancião tem que sair daqui rapidamente. Sai daqui, ancião. Porque os raptores estão caçando para se alimentar. Sai daqui. Olha, isso aqui em cima. O Júpiter tem que sair o mais rápido possível desse lugar. Ele tem que voltar lá para os amiguinhos dele. Os irmãos, na verdade. Ah, não! Nossa, o ancião 3 foi a... Nossa! Foi caçado por esse Cerato. Esse Cerato aqui, eu acho que ele já caçou vários protagonistas já também. Nossa, eu vou ter que chamar a galera pra chamar o Killer. O Killer que gosta de eliminar esses caras aí. Nossa, essa fêmea, na verdade, né? Essa aqui é fêmea. Nossa, perdemos aí então o Ancião 3. O filho do Ancião. Coitado aqui, tá abatido. É, bom, é a vida, né? Infelizmente. Os outros eu espero que estejam bem. Deixa eu dar uma olhada. Tem um aqui, ó. O Ancião 4 tá aqui. Cadê os outros? Os outros devem estar por aqui também, ó. Nessa redondeza. É muita gente já aqui no parque. Aqui tem um. Aqui estão eles, ó. Já estão juntos.
Só não tá o 3, né? Porque o 3 foi abatido, infelizmente. Nossa, coitado. Opa, vamos ver aqui. Ó, o Vênus tá correndo. Tá procurando alguma comida. Nossa! Vai dar de cara. Sério? Vai querer enfrentar o Torossauro mesmo? Muito maior que ele. Nossa, olha isso. O Torossauro só vai dar uma... Né, fugiu. O Torossauro só vai dar um gritinho e botar pra correr o menino. Tá, vamos continuar olhando aqui por cima. Nossa, olha quem tá aqui. Redhead. E eu acho que ele vai caçar. Ele tá com fome? Não. Então acho que ele não vai mesmo. Ih! O ancião tá muito próximo dele, sério. Saem daqui. Na verdade, não só o ancião 4, né? O ancião 2 também tá aqui perto. E os Ceratos estão gritando pra eles. Ah, não. Saem daqui, rápido. Não, por favor. Saem daqui. Opa, vai ter uma batalha lá pelo que eu tô vendo, será? A caixa tá indo comer... Olha! Ela tá indo comer a comida que o Ceratossauro abateu. É, pelo menos ela não tá caçando, né? Tem que olhar por esse lado. Vamos ver aqui, tem um grupo de galimimos que tá se reunindo com os anciões. Perfeito, pelo menos eles não estão caçando, né? Mas aqui... Parece que... Quem que atacou? O Vênus. O Vênus atacou um galimimos. Tá, vamos continuar olhando aqui por cima. Olha onde é que... Eles estão todos espalhados, eles não estão querendo ficar juntos. Enquanto isso, aqui no meio tá rolando, né? Uma caçada dos Ceratossauros. Estou procurando alguém pra bater. Olha. Eu acho que vai pegar esse galimimos desprevenido, será? Mas os anciões também estão aqui próximos. Eles têm que sair daqui logo. Eles não se ligam que tem predadores ali do lado? Cadê a sabedoria que o ancião, pai de vocês, deu? Não sei. Pessoal, eu também peço que vocês deixem aí nos comentários pro próximo episódio. Eu quero herbívoros, tá bom? Comentem aí, eu quero herbívoros. Vamos segurar um pouquinho os carnívoros, porque já temos bastante na ilha. Então, por favor, aí, coloquem herbívoros, tá bom? Eu sei que tem bastante gente pedindo tiranossauro, espinossauro. Eu já salvei esses pedidos, então fiquem tranquilos. Comentem aí alguns herbívoros que vocês querem. Até herbívoros que não apareceram na primeira temporada. Temos alguns que não apareceram. Olha aqui, ó, mais uma caçada. Eu falei que o Galimimus ia ser pego. O que eu disse? Aí, ó, devorado pelo Redhead. E a fêmea aqui, como ela já comeu, ela não vai caçar. Tá, por enquanto tá isso, né? Aqui nós temos o Saturno aqui também. Ele não tá com tanta fome assim, mas ele tá aqui já averiguando a próxima caçada. Tá andando aqui. Bom, vou ficar de olho neles. E aqui tem a manadinha, né? Do Steve. Que o Steve, será que ele tá aqui no meio? Aqui tá ele, ó. Tá andando com a galera. Ele não gosta muito de ser o alfa. Ele gosta de ficar junto, é o baladeiro. Steve é o baladeiro. Até a gente tem que trocar depois, né? Legal essa manadinha, tá pegando a sombra aqui e tá migrando pra algum lugar. Não sei pra onde ainda. Acho que é só pra tomar água. Vamos ver como é que tá aqui no meio ainda. Tá, tem aquela caçada, né, que eles abateram do Galimimus, os Ceratossauros. Como é que tá o nosso Croc? O Croc tá por aqui? Opa! Nossa, vamos ter uma caçada aqui então do Saturno. Vai pegar aqui um Galimimus desprevenido. Tá de costa ali, já era, coitado. E pegou. Nossa, saltou em cima e devorou completamente o Galimimus desprevenido, que nem teve chance de revidar. Nem viu nada, só foi devorado. Aqui temos mais alguns que foram pegos. E opa, nossa, tá rolando uma caçada geral aqui. Nossa, o Ceratossauro preto acabou de bater. Nossa, olha aqui. O Júpiter e também o Vênus acabaram de pegar dois Galimimus aqui. Caraca, pegaram mais um aqui, ó. Eles estão atacando tudo. O que está acontecendo aqui? Nossa, saem daí. Os três estão aqui, ó. Os três ainda estão vivos. Vocês têm que sair daqui logo. Está acontecendo... Sério. Está acontecendo uma matança aqui. Vocês têm que sair daqui, galera. Olha, agora foram corridos pela fêmea caixa aqui, ó. Ela chegou devorando tudo. Pelo menos ela não está caçando, né? Mas os outros... Tão loucões. Correndo pra lá e pra cá. Ih, galera, eu acho que a gente vai ter que colocar algum Dilophosaurus ou Troodon. Para tentar, pelo menos,
acalmar aí os ânimos dos Velociraptors. Aí eles vão ter lutas e talvez alguns Velociraptors não consigam sobreviver. Ou se não, né? Os Dilophosaurus acabam impedindo eles de caçar em outros territórios. Porque senão eles vão ficar espalhados por todo lugar. Aí tem que pensar no futuro dos coitados herbívoros. Mas bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe o seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês. Tudo de bom. Não se esqueça de comentar os próximos herbívoros aqui para o nosso safári, o nosso vale encantado. E também não se esqueça de deixar o seu likezão e principalmente se inscrever no canal. Valeu, então. Até mais e tchau. Fui.